toda a imprensa brasileira está nesse lugar, registrando o momento. Glória a Deus, gente! Glória a Deus. Vamos orar, engrandecendo o Senhor. Estamos num culto, na verdade, de celebração de um casamento que será muito abençoado. Amém. Agora vocês estão lindos. Tá vendo? Você está um gato, hein? Você viu a gatinha do seu lado? Apaixonado, meu Deus do céu. Vamos orar, queridos. Deus é grande, maravilhoso, santo, santo, santo é o Senhor. E a terra, esse lugar está cheio da tua glória. Bem-vinda a glória de Yahvé, nosso Deus, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Israel, Deus da igreja. Bendito seja o nome do Senhor. Te invocamos nesta hora. Derrame graça sobre nós. Derrame unção sobre nós. Faça com que, ó Pai, essa celebração engrandeça todo o teu nome de ponta a ponta. Assim te exaltamos. Bem-vindo, Papai. Bem-vindo, Jesus Cristo, nosso amado Senhor e Espírito Santo. Assim te amamos, Senhor. Te amamos de todo o coração, toda a alma, com todo o entendimento e com todas as nossas forças. E assim receba o nosso louvor, a nossa honra e a nossa glória. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Glória a Deus. Amém. Pastor anteriormente,
Eu não sei se você fez um bom negócio, não, viu? Fala um homem. É moça. Obrigado, meu bem. Então, pastor Mário Rodrigo, bem-vindo, meu querido. Fique à vontade para ministrar nesse instante. Boa noite a todos. Graças, paz. Agradecer as palavras do pastor. Ele fez ótimo negócio, pode ter essa certeza, pastor. Para nós da Igreja Batista Fruto do Espírito, é um prazer estar aqui representando a verdade e a igreja. E agradecer a vocês, a Deus, igreja, por essa honra que vocês nos dão, que vocês nos dão. Eu particularmente tenho uma alegria imensa em poder estar aqui. Porque quem viu o Tadeu há muito tempo atrás, vou contar quanto tempo, mas vou entregar a nossa idade, puta aí, pode ficar com ele. Para mim é um privilégio. Eu costumo dizer que algumas coisas no pastoreio nos proporcionam momentos que vai nos marcar toda a vida. Daqui a muito tempo, Tadeu, quando eu falar que estive no seu casamento e tive o privilégio de estar na cerimônia sendo um dos celebrantes, eu vou ter o prazer de falar isso. Eu vou ter a honra de falar, Tadeu. Eu tive no seu casamento, eu estive no altar do senhor ao lado do pastor espetáculo lá, para estar celebrando o seu casamento. Porque para mim é uma das grandes alegrias do ministério. Para mim é uma das grandes alegrias, sabe, de ter conhecido você, essa pessoa tão de Deus, essa pessoa tão séria, essa pessoa tão amiga, que agora é esposa de um grande amigo. Porque é isso que eu tenho de você, Tadeu, como um amigo. Quando eu trabalhava, trabalhava próximo à casa do Tadeu, a gente parava lá para tomar um café, era sempre feliz, show de bola, hein, senhor? O bolo que ela faz, gente, se quiser a oportunidade lá, pode ir. Só que agora a gente vai poder ir um pouco mais pelos fundos da casa e tomar um cafezinho lá, né, gente? Tomar um cafezinho, né, Tadeu? Mas eu queria deixar uma palavra para vocês em relação ao casamento. Se me conhece o cinto, bem breve, para voltar a palavra ao pastor. Muitos de nós, nas nossas vidas, quando damos esse passo, quando o Senhor nos proporciona, nos chama para esse ministério tão maravilhoso que é o casamento, porque é um ministério espetacular, estarmos casados, para vivermos a história ao lado de alguém, ao lado que realmente da pessoa que amamos, ao lado da pessoa que queremos viver por toda a nossa vida, até o Senhor nos chamar ou buscar a sua igreja, porque esse é o propósito do casamento. É para isso que o casamento existe. Aquilo que às vezes a sociedade tem pregado, a sociedade tem ensinado, isso não tem nada a ver com o que a palavra de Deus tem para nós. Porque é isso que Tadeu indica, e é para isso que vocês estão casando, para viverem isso, para viver o melhor de Deus para você. E um dos grandes segredos que podemos falar, puxa vida, segredo para o casamento, se fosse segredo a gente não contava, né? Mas algo do casamento que é interessante que nós saibamos, é que sempre, Tadeu, saiba quem é a Lígia para você. E sempre, Lígia, saiba quem é o Tadeu para você. Esse é um dos passos que vocês precisam estar sempre cientes, reconhecendo o esforço um do outro, para que esse casamento seja algo que realmente o Senhor vai fazer diferença na vida de outras pessoas através de vocês. Que esse casamento, o casamento de vocês, seja um marco na vida de outras pessoas até, porque vocês serão abençoadores de outras pessoas. Vocês serão cada vez mais aquilo que o Senhor deseja que vocês sejam. E o que o Senhor sonha para vocês é o melhor. Eu falo que se quiseres me ouvir, comereis o melhor dessa terra. E o melhor, o casamento. O melhor do casamento. A alegria do casamento. O prazer de estarem juntos. Conta-se uma história, sabe, Tadeu? Conta-se uma história, sabe, de um senhor, bem de idade, que a esposa dele vivia numa clínica de recuperação, vivia numa clínica porque ele já não conseguia mais cuidar. E um dia ele se machucou e foi até o médico para poder fazer um curativo. E ele muito apressado, o médico falou para ele: eu estou vendo que o senhor está muito apressado, muito nervoso. Por quê? Não, é porque a minha esposa, ela hoje vive numa clínica, ela fica neste lugar porque eu não consigo cuidar 100% dela, então investir num lugar que possa dar a estrutura que ela merece, porque ela hoje ela tem Alzheimer, ela não consegue nem se lembrar quem sou eu, ela nem sabe quem eu sou mais, mas toda manhã eu tomo café com ela, e já está dando horário, meu horário de costume,
para estar com ela tomando esse café. Um médico muito racional, mas engraçado. O senhor me disse que ela nem sabe mais quem é o senhor, que ela não consegue se lembrar do senhor. Então não vai fazer a diferença, o senhor estando ou não estando lá. Aquele senhor, nos altos dos seus cabelos brancos, nos altos da sua experiência, ele vira para aquele médico e fala para ele assim: olha, amigo, realmente o senhor está certo. Ela não sabe quem eu sou, mas eu sei bem quem ela é e o que ela foi para mim. Saiba você, Padre, quem é e o que a Lígia vai ser para você. Saiba, Lígia, quem é e quem o Tadeu será para você. Seja para ela, Tadeu, aquilo que a Lígia precisa que você seja. Seja para ele, Lígia, aquilo que o Tadeu precisa que você seja. Porque você sendo o que ela precisa e você sendo o que ele precisa, vocês com certeza juntos serão aquilo que o Senhor sonha para vocês. Que Deus abençoe mesmo essa união. A alegria que está no meu coração de estar aqui é sem tamanha. Eu me lembro que em 2007, quando eu me casei, você me levou para a igreja, você lembra disso? Hoje eu estou descontando. Hoje nós estamos aqui para celebrar e se alegrar junto com você. Quando a gente via que Tadeu no processo de conversão, e vê esse cara hoje com esse coração espetacular, como eu disse, é uma das alegrias que o ministério nos proporciona. É uma das alegrias que o ministério nos dá. E vendo quem ele está colocando do seu lado, nos deixa ainda muito mais felizes. Essa mulher guerreira, essa mulher espetacular, e que está linda, né? Olha para você ver. Olha para ela, olha como é que ela está linda. E você está bem arrumado, tá? Você está bem arrumado. Glória a Deus. Quero mesmo agradecer a vocês por essa honra. Quero agradecer ao pastor por esse privilégio de estar dividindo e saudar com vocês, com o senhor para mim e para nós. Foi uma alegria. Que Deus abençoe e cada dia mais. Conta comigo, como irmão, como amigo e como pastor. Amém? Que Deus te abençoe em nome de Jesus. Amém. Delícia! Deixa eu aqui abrir a palavra de Deus com vocês. Evangelho de Mateus, capítulo 11, versículos 28, 29 e 30. Venham a mim, todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu darei descanso a vocês. Eu darei descanso a vocês. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração. E vocês encontrarão descanso para as suas almas. Pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. O que posso compartilhar essa palavra de Deus com vocês nesse casamento? Lembrar que o casamento é algo espiritual. No passado, o casamento estava nas mãos da divindade, nas mãos de Deus. Aí nós acostumamos deixar nas mãos do Estado, nas mãos da justiça. Mas o casamento é algo espiritual muito mais do que social. O Senhor que o estabeleceu. E o que podemos aprender nesse texto, depois dessa palavra linda do pastor Mário Rodrigo? Duas coisas precisamos aprender. Nós gostamos muito de duas palavras aqui: leve e suave. Jugo leve, fardo suave. Mas toda aliança tem jugo e fardo. Toda aliança do homem com Deus, toda aliança de um homem com uma mulher com um homem, não tem apenas a suavidade e a leveza, mas tem o jugo. Toda aliança tem um jugo. Primeira lição aqui, nós temos que aprender que o casamento tem um jugo. Senão a gente machuca um ao outro. Existem responsabilidades. O jugo tem que ser tomado pelos dois. Igualmente, a aliança tem jugo, a aliança tem o desafio da responsabilidade de cuidar um do outro.
Então, entender, primeira coisa, que existe jogo no casamento. Existem desafios no casamento. Compromisso no casamento. Aliança no casamento. Momentos, às vezes, não são os melhores do mundo. Mas eles constituem como oportunidades para fortalecer a aliança entre vocês. Dificuldade é para aproximar, não é para afastar. Tá bom, gente? Em nome de Jesus, vamos receber essa bênção. Uma outra lição, que o jugo pode ser suave. Como que ele pode ser suave? Quando o Tadeu escolhe suavizar a vida da Lígia. Por exemplo, nessa aliança, o Senhor falou assim: tudo bem, Deus falou assim, eu vou ajudar vocês, vou pegar a parte mais pesada do jugo, vou morrer numa cruz, vou dar a minha vida por vocês, vou pegar a parte pesada por vocês, e vocês vão ficar com a parte leve do jugo. Na aliança conjugal é assim, o Tadeu assume o compromisso de pegar a parte mais pesada para suavizar, para que o seu jugo lixo seja suave. Agora não é só ele. Você também tomar a parte, um desafio maior, para que o jugo dele torne-se suave. É um relacionamento egoísta, um relacionamento de que um busca o bem-estar do outro. Ou seja, todo o trabalho também vai ser fazer você feliz, tornar o seu jugo suave. O seu trabalho, fazê-lo feliz, tornar o jugo dele suave. Mas tem jugo. O seu desafio é tornar um do outro, é tornar o jugo suave no casamento. O problema é quando um quer, quando a escolha é querer ter um jugo suave para mim, pesado para o outro. Aí mostra, aí complica tudo. Casamento é uma bênção, mas o propósito Tadeu, no casamento é ser sacerdote. Entendeu? Desafio bom, ser sacerdote. Então você vai ter exemplo, você vai ter ajuda para tornar a caminhada suave. Amém? Então, seu desafio primeiro qual que é? Fazer essa gata ali já ser feliz no casamento. E o seu desafio? Fazer o Tadeu feliz. Não é buscar ser, vai fazer o outro, doar para o bem-estar do outro. E esse casamento, gente, vai ser uma bênção, sim ou não? Sim. Gente, quanta gente linda aqui, hein? Quanta gente chique, meu Deus. Geraldo, expunha a esposa, meus vizinhos queridos, que delícia ver vocês, toda gente, meu querido ali da banca de revista, lá. Tanta gente boa, tanta gente da região da Floresta, da Concórdia, Sagrada Família, toda Belo Horizonte, interior de Minas e Brasil. Todos estão felizes. Todo mundo cheio aqui embaixo, galeria imensa, cheia todo mundo. Todos nós estamos crendo, estendendo as mãos, o que nós vamos fazer para abençoar, porque esse casamento será feito. Mas lembre-se, ele tem jugo e tem fardo. O jugo é a responsabilidade. O fardo são os princípios dessa aliança, o ensino dessa aliança. O desafio de vocês é tornar suave e leve, para que a jornada seja abençoada. Mas vocês já são campeões abençoados, e vai ter muita gente amada de vocês. Em nome de Jesus, confiança no Senhor, essa aliança com o Senhor, amém? Glória a Deus. Amém. Amém. Thank you.
linda. Estamos um casal lindo, né? Um momento lindo. Quanta honra, obrigado mesmo. Vocês são os nossos filhos, né? Mas a fazer casamento de filhos é maravilhoso. Obrigado pelo privilégio, pela honra. Ao netão já está lá. Lindo, né? Deus é bom. Deus é bom. É, Davi. Porque um dia nós fomos lá e você. Você acha que casou? Não, nós fizemos um compromisso, né? Só um registro, né? Só um registro. Né? Até brincamos, né? Falando. A escritura vai ser depois, né? Você ainda vai com calma, que você ainda tem uns dias pela frente. Esse dia chegou maravilhoso, Deus abençoou, né? Tanta gente linda e feliz aí por esse casamento. Nós, lá em Mateus 19, 3 a 6. Alguns fariseus aproximaram-se dele para pô-lo à prova. E perguntaram: é permitido ao homem divorciar-se de sua mulher por qualquer motivo? Ele respondeu: vocês não leram que no princípio o Criador os fez homem e mulher e disse: por essa razão o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher. E os dois se tornarão uma só carne? Assim, eles já não são dois, mas sim uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, ninguém separa. Nesse momento, a aliança, isso aqui é um símbolo, né? Na realidade, a aliança é um pacto agora feito diante de Deus. Vocês vêm confirmar essa decisão daquilo que vocês buscaram nesse tempo, é se conhecer, né, e diante de Deus agora confirmar esse compromisso. A aliança, ela, se colocarmos assim, eles falam que ela tem o símbolo do infinito, né, uma do lado da outra, e esse é o amor que vocês chegaram numa conclusão de que ela seria infinito, esse amor que vocês têm um pelo outro e por Deus. E vocês fazem esse voto diante de Deus, essas alianças, firmar o casamento diante do nosso Deus. São os votos de vocês. E eu quero, diante de vocês agora, que o casamento tem objetivos, né? O objetivo maior de Tadeu para com você. É, ele achou uma pessoa especial, uma pessoa que ele gosta, que ele sente prazer de estar junto, de conversar, de sair, de estar perto. Foi tipo, você foi motivado por isso. E vice-versa. Né? Vocês chegaram nessa conclusão. Esse amor é maior do que tudo. E a necessidade de vocês estarem juntos. Né? E qual o propósito agora de vocês estarem juntos? Vocês já conseguiram, é o seu objetivo. Qual é o objetivo maior agora, a razão maior de continuar diante dessa, do que vocês vão formar agora, né? Uma só carne. É o Tadeu formando a vida da Lígia, a da vida da Lígia boa. A Lígia já tem um noivo, não tem? É o Tadeu? Não, Jesus, né? O noivo, na realidade, ela já tinha esse noivo. Era uma propriedade não sua, uma propriedade de Jesus, né? E você tem esse compromisso agora, a partir dessa aliança com Deus, na vida da Lígia, você prepará-la para encontrar esse novo. Vai ser a sua determinação durante a vida que Deus deve para vocês, né? Tomara que Deus dê muitos anos de vida para que vocês concluam todo o propósito de Deus na vida do casamento de vocês. Amém? Isso. Nós entendemos que realmente o noivo é Jesus, né? Ele está aguardando pela noiva, que é a igreja, que hoje, né, representa aqui o Tadeu. Então, o Tadeu, né, para você, você tem uma responsabilidade muito grande, né?
te levado para estar com você, mais junto de Deus, mais junto da noiva. Então, você tem essa responsabilidade de sempre estar levando Tadeu para mais perto de Deus, né? Porque às vezes, durante a nossa vida conjugal, algumas coisas acontecem, né? E às vezes a gente fala assim: ah, nem hoje eu não vou na igreja, né? Pode falar, estou cansado, trabalhei muito esse final de semana, hoje eu não vou. Mas qual é a sua obrigação como esposa, né? É falar: não, tá bem. Quando você voltar, se descanse, né? Vamos juntos, né? Eu não quero ir sozinha, né? Hoje vocês são apenas um. Então, se um ficar em casa, né, vai estar vindo só minha tarde. Então, que Deus possa, nesse tempo agora, levar vocês, um levar o outro para mais perto do Senhor. Esse é aquilo que eu desejo do nosso coração. E vocês vão ter um casamento muito feliz. Nós temos vocês como filhos, tá? Filhos amados. E o nosso desejo, do nosso coração é esse. Que vocês cada vez estejam mais perto de Deus. E continuando esse objetivo do casal, para o propósito, é que vocês têm um ministério juntos, né? Isso é fundamental, uma aliança com Deus, para realmente poder ser falado, como o pastor pregou, ministrou. Tem que ser um jogo suave, né? Para ambos. No ministério não ser algo realmente cansativo. Vocês vão ter célula, vocês têm discípulos, vocês têm um reino para estar juntos. Então vocês vão ter que fazer uma parceria muito ligada no Senhor, para que realmente não seja um jugo pesado, né? E vocês já têm isso, já, vocês já têm caminhados, vocês já aprenderam, não tem esse peso. A gente às vezes tem casamento que às vezes tem esse problema, né, de um estar alinhado com o outro, nem a vontade de Deus e nem a vontade do jugo, do cônjuge, né? Vocês, nós já percebemos isso na vida de vocês. Vocês têm prazer no reino, vocês estão realmente liberados para isso. O prazer de vocês é o reino, né? E o casamento agora com essa consequência maravilhosa. Vocês realmente investirem nisso juntos, né? E vocês vão ser maravilhosamente abençoados. Nós sabemos. Tem sido abençoado. Quantas coisas até hoje o Senhor já abençoou, né? Quantas. Quando você começou, né? Começando ali, tirando uma folha de zinco, hoje tem uma casa. Foi bênção. As promessas de Deus na vida da Lígia, na vida do Brasil, é maravilhosamente. Porque vocês creem, vocês têm se dedicado, vocês confiaram no Senhor. Promessa que a Lígia teve o ano passado, né? Confiar, esperar esse esposo aí, amado do Senhor, esposão aí, né? Perdão. Foi do seu coração, vocês perseverou e creu. E Deus é fiel, né? Maravilhoso, uma aliança, um pacto diante do Senhor. Amém? E diante dessa decisão, que quero que vocês, Tadeu, como é que está esse coração de meses e meses apaixonado? O que você tem a dizer? O coração está ótimo, está adiante. Como se diz, deixa agora ser só um. Então, ótimo, sabe, de dar. Vai ter uma outra marca de pé, vai ter só uma marca. E a minha intenção é para você, fazer você feliz cada dia. Mas acho que nós possamos caminhar juntos. Você sempre à frente. Não parar por aqui, sempre caminhando mais forte, tendo o ministério, orando a palavra. Deus te ama muito. Amor, nossa história já está escrita pelo Senhor. E vivemos cada um a sua história. Quando resolvemos ouvir a voz do nosso Pai, Ele nos conduziu ao caminho que Ele já havia preparado para nós.
Ele ouviu as nossas orações. Orei a Deus e vi você a minha oração respondida. Pois você é um adorador, você é fiel a Deus, é um provedor. Honra a sua família, honra a minha mãe e minha família. Você me respeita, me ama como Jesus ama os pais. Ao seu lado, pude viver e hoje podemos testemunhar o versículo de Efésios 3:20, que diz: aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que atua em nós. Porque Deus tem nos dado infinitamente muito mais do que sonhamos, nosso compromisso, nossa casa e hoje nosso casamento. E meu sonho é ver o seu lado firmado na rocha, que é Jesus, e cumprindo o nosso propósito juntos. Te amo. Nós te louvamos a Deus porque só tem uma aliança conosco, a tua aliança é fiel, selada, eterna. Meu Deus, que também a aliança dos seus filhos seja fim, Senhor. Que o Senhor venha sobre a vida deles, todos os dias da vida deles, todos os dias do casamento. Que a mão do Senhor poderosa esteja sobre a vida deles, cuidando, orientando, derramando o teu amor sobre o casamento deles, ó Pai. E que o casamento deles possa contagiar, possa tocar em muitas outras vidas, em muitos outros casamentos. Que o casamento deles tenha uma missão de abençoar outras vidas, outros casamentos. Nós te agradecemos por essa noite tão especial e abençoamos a vida dos teus filhos. No nome de Jesus. Pai, em nome de Jesus, nesta hora, continuamos abençoando o Tadeu e a Lígia, dizendo que o Senhor é bom, o Senhor que os uniu. Nós confiamos que essa aliança, aliança com o Senhor, ela traz prosperidade. Nada faltará na vida deles. Eles terão para dar, para compartilhar. E esse casal será uma das dádivas. É ter um casamento exemplar nas mãos do Senhor. Esse casamento andará debaixo das mãos do Senhor, glorificando a Jesus Cristo de Nazaré, honrando o grande amor do Senhor. Por isso, nesta hora, Senhor, como pais abençoamos, como igreja abençoamos, estamos felizes, emocionados, contentes. Que hora especial, Senhor! O casamento da Lígia, o casamento do Tadeu, lindos, preciosos. Obrigado, Senhor. De coração, receba nossa gratidão. Em nome de Jesus. Para que ele pegue. Como sacerdote dessa casa, ministro do Evangelho, como pastor de vocês, Deus abençoe e declaro agora, na presença de Deus, dos anjos, da igreja e tantos amigos e testemunhos, nos declaro agora marido e mulher para a glória de Deus Pai.
Senhor.